Fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o mestre Spider, diretamente do canal Hora Vaga, porque se está com Hora Vaga, mano Miguel! Tá no canal certo. Pessoal, é o seguinte, seja bem-vindo a mais um vídeo. Esse vídeo de hoje é mais uma vez aqui dentro do nosso server, o server que é de vocês, mas que eu estou criando, tudo bem? Estamos aqui no server de Cidade dos Inscritos, mano, é o HV Craft, acho que é isso, não, é Hora Vaga Craft .aternos.me no final, tá bom? Gente, estou aqui também com o Andrei, estou com o Mano Miguel, estou com o Ninja, e tem mais outra galera aí, ó. Está o Andrei, né, o ETzão, nossa. O ETzão, o ex-hacker, o Tuts e o Creeper, já falei também. Vou pedir pra galera mandar salve aí, aí o ex-ninja já começou, um salve pro ex-ninja. Salve pro Andrei também, que está participando aí do episódio de hoje. Os outros caras estão doentes, mano. Vou pedir salve. Ô, mano, Miguel, pede salve. Eu vou ver aqui o ex-hacker que ele tá fazendo. Meu o Deus, Miguel, ele já tá lixo, fundindo. Ele é um lixo, realmente. Um salve pra o lixo do mano Miguel. No último episódio, nós construímos aqui o hotel do mestre Spy. No caso, meu hotel aqui, que é o hotel dos mestres. E agora está por medo, cara. E agora tá pronto, gente. Inclusive, tá aqui, ó. Já tem um quartinho alugado, que é o Alpha to Dead. Já alugou o quarto número 2. Tem vários quartos aí. Tem a recepção. Tá tudo legal aqui fora. Eita, preula. Eu ia peidar mestre pela boca. Oi. Mestre. Aqui, pessoal. Ficou lado de fora do hotel, gente. Tá aí, ó, tudo bonitinho. Aí dá pra subir até aqui pra cima, tá? Vocês prestem atenção nisso, galera. Porque tem... Às vezes eu faço eventos. E os eventos... Ah, eu escondo alguma coisa em cima do telhado, do hotel tal. E você vai ter que ir lá e procurar. Inclusive, o do hotel do Mano Miguel também sobe atrás, tá bom? Gente, é o seguinte. Tem mais coisa aqui pra vocês. Pessoal, deixem, por favor, o nome da agência de empregos, tá? E hoje, galera, a gente vai fazer isso aqui, ó. Ó, a Gavelândia, que vai ser a parte onde vai ter os minigames, inclusive já está funcionando, o minigame Skywars e o minigame... Ó, já botaram o nome lixo ali, tá vendo? Foi o Mano Miguel, eu tenho certeza. Que mentira, não fui eu não. Foi sim. Eu não, velho. Bom, gente, aqui vai ter esse grande portal que vai nos levar, galera, lá pro Skywars, pro Spleff, pro Beauty Battle, pra tudo isso, né? Talvez vocês estejam se perguntando, mas pai, o que é que vocês vão fazer aí hoje, mano? Mano, a gente vai tentar fazer aqui um parque de diversão muito legal, muito da hora, com montanha-russa, com várias coisas aqui pra vocês, tá? Antes de começar a construção, vou mostrar algo que ainda tem aqui no server, que é novo. Bom, gente, chegamos aqui agora no novo bairro que tem dentro do servidor, que é o bairro... Ó, já começaram a me fazer teletransporte, não gosto disso não, hein? É o Creeper. O que? O que eu fiz? E o Brian, que é o Tuts, inclusive ele deixou três plaquinhas aqui, bem da hora as plaquinhas dele, diz assim, ó. Fraternidade MC Gots, canal Brian TV YTV, rumo 20 mil inscritos. Nossa, o cara tem 20 mil inscritos e tá no meu servidor, meu Deus! Obras. E tá aqui, gente, tá aqui construindo a casinha dele. Tá ficando muito, mas muito da hora, sério mesmo, né? Inclusive aí um salve aí pro Brian, mano, pro canal dele, tá? Vamos voltar agora pra capital. Bom, gente, já chegamos aqui no HVLand, já acanaiaram tudo aqui. Olha só as merdas que fizeram aqui, tá vendo? Tá vendo? A gente traz os moleques pra ajudar a gente aqui, pra divulgar eles também. Eles fazem isso aí. Não foi só o Andrei, não. Bom, pessoal, a primeira coisa que a gente vai desmanchar aqui, vai fazer aqui é desmanchar esse o dedo essa corrida aqui, hein? Vamos lá, gente. Ó, gente. Ah, não, tu faz. Pessoal, desmanchar isso aqui, vermelha. Ó. Vamos lá, gente. Vamos lá começar essa construção aqui, porque parece que hoje tá todo mundo drogado aqui, essa desgraça. Nossa. É, os caras tão. Ah, nossa, meu Deus. Tão brincando, mano. Meu Deus. Meu Deus. Ó, os caras tão dizendo que tão tudo louco aqui, velho. Mano, isso aqui não vai ser um prédio, não, velho. Pera aí, ó. Tá muito alto isso aqui, ó. Meu Deus. Vamos lá, gente, que aqui ninguém constrói com o Order Edit, não, mano.
A gente não tá, não. Mas o que a gente tá construindo rápido, a gente acha que é o Word Edit. Aí, ó, ficou bem assim, mostarda com ketchup, com a maionese estragada, por isso que tá verde. Vegetal. Não é isso não, é o alface. Alface. Ó, tá ficando legal, hein? Tá ficando, começando a ficar legal. Aí o vidro pode ser preto agora, o Creeper. Aí já dá pra fazer o portal aqui pra... Ah, eu gostei do que fizeram aí. Aí, gostei. Gostei disso aí. Miguel. Fui eu que fiz. Aí, mano, Miguel, parabéns. Né? Pelo menos fez lixo. E assim, ó. Pera aí, vamos fazer o seguinte. Vamos logo fazer o desenho da montanha-russa. Bora. Uma cerquinha, né? Mestre, vai colocando o treco aí que a gente vai colocando a cerca. Tá. Tá bom, entendi. Não, pera aí. Eu quero fazer um por cima. Ó, eu quero que ele faça aqui por cima. Aí ele vai lá no nome Agavelândia. Aí ele desce. É, aí ele desça com tudo, fazendo um grande loop, descendo por baixo. Não dá pra fazer loop, não. Por baixo dá pra, faz um túnel. O loop entra. Sai. Não dá pra fazer loop porque não dá. Porque não dá pra fazer trilho de cabeça pra baixo. Então, não é isso. Mas aí ele faz um giro e desce por debaixo da terra. Entendeu? E sobe de novo. Não vai ficar massa isso aqui. Já tô com... Mas, mestre, não tem jeito de... O trilho não fica de cabeça pra baixo pra fazer looping. Não vai precisar ficar de cabeça pra baixo. Não vai ter looping. Tá bom, amigo? E olha... Tô vendo, mano. Vai lá. Ah, tá só atrás de mim. Você coloca aqui. Aí você já pode. Vai, vem atrás de mim. Vai, eu tô te vendo, mano. Vamos lá, gente. Primeiro teste aqui da montanha-russa. Meu Deus. Vai, lagão. Nossa, tá lagando muito, velho. Até a cabeça do dragão voou do cara, mano. Olha que legal, velho. Eita! Ah, não. O que ah, foi o mano Miguel, velho. Caraca, olha que louco. Tá olha, tudo. Olha, ele entrou lá, ó, lá por Deus, dentro, lá. Vou tirar o game mod. Lá por dentro. Nossa, eu pensei que tu ia voar, velho, e cair lá dentro da água, lá, ó. Eu vou tirar o game mod 1 e vou de novo pra ver se... Aí, ó! Ficou irado, gente! Pra que esse monte, velho? Ó, vocês tudo bora. Vocês acanaio, velho. Calma aí, hein? Tô arrumando aqui o... Eu vou ajeitar aqui a entrada desse bagulho aqui, ó. Mano, ainda tem carrinho tirando aqui. Pois é. Pra que faz tudo, faz uma canaia, faz uma bagunça. Tá que loucura é essa que a gente tá construindo aqui? Gente, na verdade, eu não sei ainda o que é isso aqui. Boneco feio. O moleque tá com cara de demônio, velho. Ô, eu vou botar uma... Tá bom, deixa assim, André. O que vocês estão fazendo? Nossa! Ah, atrás ficou mais bonito que na frente, mano. Ô, porque botaram o olho dele mais pra frente aqui, mano. Olho estufado. Quem que você acha que foi o mestre Spawling? Bom, gente, eu acho que a montanha-russa está provisoriamente pronta, né? Então a gente vai ter que fazer outra coisa agora, que vai ser a roda gigante, velho. Caraca, nossa. Eu tô com a mão doendo já. Eu acho que a gente já gravou em torno de quase uma hora já, mais ou menos. Vamos lá, galera, que isso aqui tá muito louco. Isso aqui eu não sei como é, se vai dar certo não, hein? Bora, gente. Caraca, tá ficando mó da hora, hein? Vai botando, mano, Miguel, na lateral das cadeirinhas. Ó, galera, olha lá, galera, que tá ficando muito da hora. Pera aí que eu vou mostrar aqui a vocês, pessoal, como que tá ficando aqui, tá? É, antes de iniciar o vídeo, vocês viram que eu coloquei ali... pra não dar... Porque era uma coisa mais prática de fazer. Eu coloquei o nome Agavelândia e tal. Isso. Agora tem que fazer aqui debaixo a escada. Faz debaixo dele aqui. Deixa eu pegar aqui. Pera aí. Você tá fazendo formato, porque vai que ficava ruim. Não, mas ficou bom. Aí, vamos lá, vamos mostrar pra galera agora como é que tá aqui o Agavelândia. Dá nem pra ver o nome Agavelândia, velho. Né? Por causa da montanha russa. Gente, tá muito, mas muito lindo isso aqui, velho. Dá pra gente fazer, sabe o quê? Quer ver? A minha estratégia. Pra deixar bem colorido, ó. Bem colorido da onde? Aqui, ó. Fundo de cada cadeira a gente fazer isso. Caraca! Olha, galera! Vocês estão vendo aí, gente? Tá pronta a montanha russa, né? Oh, e olha que a gente nem olha em Google, né, mano? A gente não olha em Google, gente. A gente constrói assim do nada, tá?
Bom, pessoal, o vídeo ele vai ficar por aqui, né? Vocês não têm ideia quanto tempo a gente deixou. Vocês estão assistindo aí um vídeo entre 15, 16 minutos, no máximo 20 minutos. Mas esse vídeo durou aqui mais de hora, gente, pra gente construir isso tudo. Então, pessoal, vocês que gostaram do vídeo, gostaram da construção do parque. Ó, isso aqui ainda não é 100%, ainda vai ter outras construções aqui, tá? Então, com certeza no próximo vídeo eu vou mostrar aí como foi que a gente concluiu tudo. Mas já dá... Põe de noite aí, mano Miguel, pra gente ver como é que ficou. Só pra vocês terem ideia, galera, de como ficou. Vai lá, mano Miguel, põe de noite. Olha isso. Ainda ficou escuro, nossa, velho. A parte aqui é a montanha russa. Isso, a montanha-russa não tá clara. Mas, ó, o... Caraca, a roda gigante ficou legal. Ficou bem clarinha, bem show. Ó, ficou muito da hora, velho. Pronto, vai dar eclipse agora, hein? Para, mano, Miguel. Tá bom, deixa de noite. Ó, aí a gente vai iluminando. Bota mano, Miguel, estressa o cara, mano. É o quê, Andrei? A gente vai botando aqui uns blocos pra iluminar na montanha-russa. É, a gente vai fazer isso, né, gente? Vai ter outras coisas também. Vai ter as barraquinhas aqui, que todo parque tem as barraquinhas. Vai ter os minigamezinhos aqui. E aqui dentro, galera, vai ficar o portal pra ir pra o... pra Gavelândia, né? Pra você poder ter acesso ao... ao Skywars. Pra ter acesso a todos os outros minigames que vai ter aí no nosso server, beleza? Desde já, galera, eu quero agradecer a todos que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por tudo. Valeu, se despede aí, Andrei. Falou, deixa o like. É isso aí, galera. Valeu, deixa o like, se despede, mano Miguel. É isso, galera. Deixa o like aí, se inscreva no canal. É isso aí, pessoal. Valeu. Muito obrigado por tudo e até a próxima e fui!